Olá, queridos amigos, sejam todos muito bem-vindos a esse espaço virtual do Centro Espírita Irmã Rosa. Eu me chamo Simone Barros, sou tarefeira desta casa e neste mês de outubro as nossas palestras têm o tema central o Espiritismo como Filosofia Prática. No dia de sextas-feiras, nós estudamos o Evangelho segundo o Espiritismo. E no dia de hoje, quem trará o estudo para nós é o nosso companheiro e amigo Rogério Lacerda. Rogério é trabalhador da Sociedade Espírita Fraternidade. Ele falará para nós sobre o capítulo 14, nos seus itens 5 e 7, que se intitula Quem é minha mãe e quem são meus irmãos? Mas antes de passarmos a palavra para o nosso companheiro Rogério, vamos fazer a nossa leitura inicial e a nossa prece de harmonização. A leitura de hoje está no livro Agenda de Luz, ditado por Espíritos Diversos, psicografia do nosso querido Francisco Cândido Xavier. E a lição que vamos ler se intitula Toda Fé, ditada por Emmanuel. Ele nos diz: toda fé que ama e serve é luz que vem de Deus. Esquece-te e caminha. O trabalho em auxílio aos outros te fará profunda e bela renovação. Deus, em alguns instantes, tudo pode mudar. O auxílio do bem aos semelhantes, porém, seja onde for, é o lugar em que, trabalhando em auxílio ao próximo, podes estar em contato com os mensageiros angélicos. Nunca te creias incapaz de fazer o bem. Sejam quais forem as provas da marcha, prossigamos com Deus. Vamos orar, meus amigos. Mestre amado, querido companheiro de todas as horas, pedimos que nos permita que os bons espíritos que nos rodeiam venham em nosso auxílio e em nosso amparo, nos protegendo e nos inspirando a fé necessária para todos os momentos de nossa vida. E que, em especial, neste momento, possam se reunir em torno dos lares aqui congregados conosco, instaurando a fé, a serenidade, a tranquilidade, aqueles irmãos que conosco aqui compartilham desse momento. Que as palavras trazidas pelo nosso companheiro Rogério possam render frutos e amparar cada coração. Fica conosco, querido amigo, neste momento e sempre. Que assim seja, graças a Deus. Passamos então a palavra para o nosso companheiro Rogério Lacerda. Olá, amigos e amigas que estão nos acompanhando pela internet. É um prazer estar reunido com vocês para estudarmos mais uma passagem da vida de Jesus. O tema de hoje está no capítulo 14, itens 5 a 7 do livro O Evangelho segundo o Espiritismo. Quem é minha mãe e quem são meus irmãos? É sem dúvida um assunto bastante interessante. E a primeira pergunta que se faz necessária aqui é: quais são os pontos-chave desta passagem? Vamos fazer um breve retrospecto do cenário da época, para que possamos entrar, assim, digamos, na inspiração. Jesus estava a caminho de casa quando parou em uma pequena residência. Ali, cercado por muitas pessoas, ele pregava o evangelho da Boa Nova. Havia gente, tanta gente,
que eles nem podiam fazer as refeições. Sabendo disso, seus parentes vão ao seu encontro tentando retirá-lo daquele local, pois eles achavam que Jesus havia perdido o juízo. Vieram também sua mãe e seus irmãos, mas não conseguiram se apoderar dele. Foi neste contexto que Jesus disse: quem é minha mãe e quem são meus irmãos? Feita esta rápida retrospectiva, vamos analisar com mais cuidado os ensinamentos contidos na narrativa dos evangelistas. Marcos, capítulo 3, versículo 20, 21 e versículo 31 a 35, e também em Mateus, capítulo 12, versículos 46 a 50. Diz o texto: e tendo vindo para casa, reuniu-se aí tão grande multidão de gente que eles nem sequer podiam fazer sua refeição. Sabendo disso, vieram seus parentes para se apoderarem dele, pois diziam que perdera o espírito. Entretanto, tendo vindo sua mãe e seus irmãos e conservando-se do lado de fora, mandaram chamá-lo. Ora, o povo se assentara em torno dele e lhe disseram: tua mãe e teus irmãos estão lá fora e te chamam. Ele lhes respondeu: quem é minha mãe e quem são meus irmãos? E perpassando o olhar pelos que estavam assentados ao seu derredor, disse: eis aqui minha mãe e meus irmãos. Pois todo aquele que faz a vontade de Deus, este é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Esse é o texto que nós vamos ter agora que explorar, para ver o que está por trás das palavras. Quem é minha mãe e quem são meus irmãos? O primeiro ponto importante nesta passagem é a noção do relacionamento familiar. Jesus nos dá uma identificação de como deve ser o comportamento do discípulo nas suas relações humanas mais intensas e profundas, que são os laços de família. Aqui nessa passagem, o significado de todo relacionamento familiar tem por base dois pontos: escutar a palavra de Jesus e fazer a vontade do Pai. Destaca-se aqui, então, a importância dos laços familiares. E nesse sentido, nós perguntamos: qual deve ser o comportamento do discípulo em se tratando de relação familiar? Qual deve ser o comportamento do discípulo? E aí vem, nós podemos deduzir do texto o seguinte: o discípulo deve ser identificado não somente como alguém que segue o mestre, aprendendo alguma coisa dele, não é só isso, mas sobretudo como aquele que se torna irmão do Senhor, aceitando o seu convite de ser filho do mesmo Pai. Disse Jesus: quem é minha mãe? Essas palavras, que poderiam parecer um sinal de ingratidão em relação a Maria, são, ao contrário, uma homenagem à mãe, a todas as mães. Por quê? Porque Jesus quebra a limitação do número dos membros da sua família. Todos aqueles que escutam a sua palavra e fazem a vontade do Pai, fazem parte da sua família, a grande família espiritual. Escutar a palavra de Jesus nos faz entrar cada vez mais na família de Deus, da qual somos parte por força das reencarnações.
E por que que eu estou dizendo isso? Porque o Espiritismo nos ensina que a reencarnação é uma lei divina que visa o nosso crescimento espiritual através do próprio esforço, na medida em que nos permite a cada vida no corpo físico amealhar novas conquistas ao patrimônio do espírito imortal que somos. Quem é minha mãe e quem são meus irmãos? Certas palavras pronunciadas por Jesus podem parecer a princípio estranhas e contraditórias aos seus próprios ensinos. Nós poderíamos citar várias situações. Vamos estudá-las com atenção, essas que nós estamos tratando agora. Quem é minha mãe e quem são meus irmãos? Procurando entender o seu verdadeiro significado, a fim de não tirarmos conclusões equivocadas por não as entender na sua verdadeira essência, na sua essência. Diz Allan Kardec, os incrédulos não deixaram de tirar daí uma arma, pretendendo que ele, no caso Jesus, se contradizia. Fato, porém, continua Kardec, irrecusável é que a sua doutrina tem por base principal, por pedra angular, a lei do amor e de caridade. Vamos refletir sobre o que acabamos de dizer. Sendo avisado de que seus familiares lhe chamavam, disse Jesus, quem é minha mãe e quem são meus irmãos? Pense o seguinte, alguém poderia pensar naquele momento, como assim? O mestre não sabe quem é sua mãe e quem são seus irmãos? E, com certeza, ele está fora do juízo. Como pode alguém não saber quem é sua mãe e seus irmãos? Outros, nas mesmas circunstâncias, naquele momento, poderiam supor que, diante daquele acontecimento, ou seja, alguém que veio chamar Jesus, ele se ausentaria da reunião, interrompendo o seu compromisso, a sua missão. Devem ter pensado, agora veio, já tinham vindo outros parentes, agora veio a sua mãe e seus irmãos, com certeza agora ele vai embora. O que seria para os discípulos, certamente, uma decepção, não é isso mesmo? Imagine que você que está me acompanhando agora, está assistindo uma palestra. Em dado momento, o orador recebe uma mensagem, como essa que nós acabamos de ver, e vai embora. Simplesmente vai embora. Como você se sentiria? No mínimo, decepcionado. Como assim? Eu venho aqui para escutá-lo e ele simplesmente, alguém vem e fala com ele, o chama e ele vai embora? Que decepção. É o que poderia ter acontecido se Jesus tivesse saído. Mas isso não aconteceu. No entanto, Jesus... E por que não aconteceu? Porque Jesus tinha plena consciência da sua missão e jamais, jamais permitiria que isso acontecesse. E mais, dirigindo-se àquele que falara, ou seja, aquele que trouxe o recado, ele disse, quem é minha mãe e quem são meus irmãos? Na verdade, aquele questionamento que parecia contradizer toda a sua bondade, ou seja, aquilo que ele disse parecia contradizer toda a sua bondade, toda a sua benevolência para com todos, e até mesmo uma ingratidão em relação a Maria, a sua mãe. Quem é minha mãe? Estranho, né? Mas investigando, porém, o verdadeiro sentido daquelas palavras, podemos ver que ali estava mais um importante ensinamento de Jesus. Que ensinamento era esse? O relacionamento familiar. E por quê? Nós vamos explicar. O mestre aproveitou a oportunidade para ampliar o significado dos laços de família,
Jesus não estava menosprezando Maria, sua mãe, segundo a carne. Assim como não estava desmerecendo os seus irmãos, os seus meio-irmãos. Pelo contrário, Jesus amplia o conceito de família. Jesus quis mostrar naquele momento que todos que ali estavam reunidos faziam parte de uma grande família. Jesus quebra a limitação do número dos membros da sua família. Ele mostra que a sua família não era só Maria e seus irmãos. Importante. E o que ele diz? Todos aqueles que escutam a sua palavra e fazem a vontade do Pai, fazem parte da sua família. Mas chama aqui a atenção para um detalhe. A condição é fazer a vontade de Deus. Se você quer fazer parte da família de Jesus, então você tem que estar disposto a fazer a vontade de Deus. Jesus nos ensina que a submissão ao Pai torna os homens em irmãos, não importando a origem étnica, a ausência de ligação familiar ou a idade. Nada disso importa, porque qualquer um que fizer a vontade do meu Pai, disse ele, que está nos céus, esse é meu irmão e irmã. Qualquer um que fizer a vontade do Pai que está no céu, pode se considerar irmão, irmã de Jesus, segundo as suas próprias palavras. Mas entender e cumprir a vontade de Deus, nós sabemos, nem sempre é fácil. Mas crer que Ele está no comando e tem um plano para as nossas vidas faz a caminhada valer a pena. É isso que nós temos que ter em mente. Vale a pena. Apesar de todos os sofrimentos, de todos os tropeços, vale a pena. Segue-me. Esse é o grande convite de Jesus. Os seguidores de Jesus foram identificados por diferentes títulos. Discípulo, santo, cristão, seguidores do caminho, irmãos. Este último, irmãos, tem sido adotado entre os cristãos com naturalidade, com espontaneidade e riqueza de significado. Por isso, devemos sempre refletir na sua origem bíblica, nas razões que nos fazem chamar alguém de irmão, irmã. Esse é um tratamento muito comum entre os espíritas, né? Irmão, irmã. Como vimos, Jesus não estava menosprezando seus familiares de forma alguma. Na verdade, ele aproveita a ocasião para ampliar a visão dos discípulos com relação à imensa família humana da qual todos nós fazemos parte. Todos somos filhos do mesmo Pai, que é Deus. Jesus procura fazer com que os que ali estavam se sentissem parte da sua própria família espiritual, bastando para isso que o seguissem e obedecessem à vontade de Deus. Ele aproveitou aquela circunstância, tudo aquilo que estava acontecendo naquele momento, para esclarecer que antes de qualquer parentesco biológico, somos todos irmãos na paternidade divina. Jesus mostra assim os dois tipos de parentesco, como a doutrina espírita nos ensina amplamente, o parentesco corporal e o parentesco espiritual. Vamos explorar um pouquinho isso. A doutrina espírita nos ensina que somos espíritos vivendo na Terra experiências humanas sucessivas em virtude das reencarnações. É importante entendermos que há, pois,
duas espécies de famílias. Muito interessante. Há, pois, duas espécies de famílias. As famílias pelos laços espirituais e as famílias pelos laços corporais. E nós sabemos que elas vão se entrelaçando através das reencarnações. Para esclarecer um pouco mais, as famílias espirituais são duráveis e se fortalecem pela purificação e se perpetuam no mundo dos espíritos através das várias migrações da alma. Por outro lado, as famílias corporais são frágeis, como a matéria, e se extinguem com o tempo. A consanguinidade tem como objetivo aproximar espíritos dentro de um mesmo contexto familiar, para unirem-se em prol da evolução da reforma íntima recíproca. Então nós reencarnamos com esse propósito. Promover a reforma íntima recíproca. Podem ser espíritos simpáticos, ligados por afeições advindas de existências anteriores e que assumem um papel de auxílio mútuo. Então, espíritos afins que reencarnam no mesmo seio familiar com o propósito de ambos crescerem. Essa é uma ideia. Esse é um caso. Espíritos afins que se reencontram. Mas também pode ocorrer o seguinte. Também é possível que sejam almas endividadas em outras encarnações e que necessitam de uma existência carnal em comum para o exercício do perdão, da paciência, da tolerância. E dentro desse antagonismo, a providência divina também conduz tais indivíduos para a conquista do adiantamento espiritual. Então, mesmo que não sejam almas afins, que tenham essa afinidade, a reencarnação é uma oportunidade para a reaproximação. É uma oportunidade para que ambas cresçam. Conclusão. Disso que nós estamos fazendo, vamos ver se dá para a gente fazer aqui uma conclusão desses pontos que nós estamos observando. Foi o que Jesus quis tornar compreensível, dizendo a seus discípulos, aqui estão minha mãe e meus irmãos, pelos laços do Espírito, pois todo aquele que faz a vontade de meu Pai, que está nos céus, é meu irmão, minha irmã, minha mãe. É o que Jesus está nos mostrando. Todo aquele que faz a vontade do Pai que está no céu é seu irmão, é sua irmã, é sua mãe. Isso vale para todos nós. Ele está mostrando isso. Todos nós fazemos parte da família universal. Os evangelhos pouco falam da vida de Jesus. Mas no texto que nós estamos estudando, aqui no Evangelho segundo o Espiritismo, Kardec nos dá algumas informações que eu quero resumir para vocês agora. Diz Allan Kardec. Pelo que concerne a seus irmãos, sabe-se que não os estimavam. Não o estimavam. Porque os irmãos de Jesus não o estimavam muito. Não. Eles tinham Jesus realmente por alguém que não estava em perfeito juízo. Nunca o seguiram. Quando eles foram lá naquela casa para tentar retirá-lo, eles só foram com esse propósito. Eles não queriam, não estavam propensos a ouvir o que Jesus estava falando, ver o que mensagem ele estava trazendo. Nada disso. Nada disso. Eles foram lá apenas para tentar tirar Jesus de lá. Então diz Kardec, pelo que concerne a seus irmãos, sabe-se que não o estimavam. Espíritos pouco adiantados não lhe compreendiam a missão. Tinham-no por excêntrico. Ou seja, eles tinham por excêntrico o seu proceder e os seus ensinamentos. Não os tocavam, tanto que nenhum deles os seguiu como discípulo.
Nenhum dos irmãos se tornaram discípulos de Jesus. Continuando. Quanto à sua mãe, então agora Kardec vai falar um pouquinho de Maria, né? Quanto à sua mãe, ninguém ousaria contestar a ternura que lhe dedicava. Deve-se, entretanto, convir igualmente em que também ela não fazia ideia muito exata da missão do filho, pois não se vê que lhe tenha nunca seguido os ensinos, nem dado testemunho dele, como fez João Batista. O que nela predominava era a solicitude maternal. É outra coisa também muito interessante, né? Porque Maria ela não seguiu Jesus assim, nos seus ensinamentos, não se tornou assim, uma divulgadora daquilo que ele fazia, não. Mas ela tinha, sim, uma solicitude maternal por ele. Só, não passava disso. E o próprio Jesus, o que, é que diz Kardec? Quanto a Jesus, supor que ele haja renegado sua mãe fora desconhecer-lhe o caráter. Semelhante ideia não poderia encontrar guarida naquele que disse: honrai vosso pai e vossa mãe. Quem disse isso não poderia desmerecer a sua mãe, né? Honrai vosso pai e vossa mãe. Então nós estamos agora caminhando já para o nosso final, e eu aproveito a oportunidade para recordar algo interessante, muito interessante. Porque na crucificação, talvez o momento mais difícil da passagem, de sua passagem pela terra, Jesus demonstrou os seus cuidados, a sua solicitude, o seu amor no que concerne a sua mãe. E nós vamos ver isso com base no Evangelho de João, no livro de João, capítulo 19, itens 26 e 27. Diz o evangelista: vendo ali sua mãe e que o discípulo que ele amava estava presente, disse a sua mãe: mulher, eis aí o teu filho. Depois disse ao discípulo: eis aí tua mãe. E desde aquela hora, o discípulo a recebeu em sua casa. Então Jesus não diz assim: cuida da minha mãe. Mãe, ele vai cuidar de você. Não, Jesus não disse isso. Ele disse, olhando para o discípulo que ele amava, que era João, ele disse: eis aí tua mãe. E completa. E nós sabemos que desde aquela hora o discípulo a recebeu em sua casa. Então, meus queridos amigos, minhas queridas amigas, nós podemos dizer que a leitura atenta da mensagem que acabamos de estudar, a mensagem de hoje, ela nos ensina o sentido da família espiritual, formada pelos laços de afinidade e de amor. Todos nós, e eu acho que essa é a ideia maior que Jesus quis deixar, todos nós podemos ser irmãos, pais, mães de qualquer um que esteja necessitando de um irmão, de um pai, de uma mãe. Pense nisso. Muita paz. Jesus, Mestre amado, aqui estamos ao final de mais um encontro, com os nossos corações inebriados, afagados pelo teu amor. Só temos a agradecer, Senhor, pelas oportunidades de estarmos aqui, no meio de tantas lutas, de tantos desafios, sempre amparados pelo teu amor e pela providência divina.
que em nenhum momento nos abandona, que sempre está nos inspirando, nos orientando, nos dando recursos para essa caminhada. Amado Mestre, queremos pedir por todos aqui presentes, pedir para que esse ambiente, neste momento dos nossos lares, possa receber as tuas vibrações amorosas, através da intercessão também dos espíritos amigos da casa da Irmã Rosa, que de forma generosa nos acolhem, nos abraçam. Que as nossas águas recebam os fluidos necessários e que nós também possamos fazer a nossa parte, conectando o nosso coração a esse presente do alto. Que todos possamos agora sentir a Tua paz, Senhor. Que assim seja. Muita paz a todos.